Fernando Menezes e Almeida Ferraz. Nasci uh, em Moçambique, na Beira, em 9 de março de 1961, em, em Portugal e no Minho, porque saí de lá com 5 anos e, portanto, e por isso estive, passei a minha infância uh, no Minho, daí a minha relação com os minhotos que estavam em, em, em Paris nos meus tempos de lá. Portanto, as minhas grandes memórias são ou Lisboa ou então. Barcelos Guimarães, que eram os sítios por onde eu passava mais tempo. Licenciei-me em Direito, uma Faculdade de Direito de Clássica de Lisboa. Uh, fiz os estágios de advocacia, mas uh, sempre tive a ideia de concorrer à carreira diplomática. Uh, embora já dividido, por isso é que fiz os estágios antes de concorrer, concorri e entrei. Se não tivesse entrado, provavelmente eu já era advogado. Uh, e como tivesse entrado, acabei por fazer um percurso normal no, no Ministério dos Negócios Estrangeiros. Uh, estive cinco anos e meio primeiro em Lisboa, depois estive cinco anos na nossa missão junto à União Europeia, em Bruxelas, voltei para Lisboa e tive uh, uma das atividades que, mais interessantes, porque o que vivi foi uh, fui, uh, adjunto do Comissário para o Apoio à Transição em Timor-Leste, uma estrutura de missão criada na altura. Da transição em Timor-Leste, precisamente entre os acordos de Nova Iorque e a independência do, do, da antiga colónia portuguesa. Uh, isso foi um período bastante interessante. Uh, depois, mais tarde, fui assessor de Estado das Comunidades Portuguesas e fui subdiretor-geral dos Assuntos consulares das Comunidades Portuguesas. A seguir, voltei a ter outra experiência extraordinária, muito enriquecedora do ponto de vista profissional, que foi a de Consul-Geral em Paris. Foi um período muito interessante, porque se sucedeu a uma fase de. A reestruturação da rede consular e com impacto muito grande em França, com a, a centralização de, de vários postos consulares no Consulado de vale em Paris, transformando-o no grande consulado que ele é hoje, uh, cobrindo aquilo que é, ou respondendo àquilo que eu considero ser a maior uh, congregação de portugueses na diáspora, que é aquela que está em França e, sobretudo, na Ilha de França. Uh, dali fui, uh, fui embaixador em Sofia na Bulgária, e a seguir uh, na Arábia Saudita, onde estava até ao verão do ano passado, em que o Ministro dos Estrangeiros me ligou a convidar para diretor-geral dos Assuntos Consulares e Comunidades Portuguesas, que eu naturalmente, com o um grande apreço que tenho pela diáspora portuguesa e pelas comunidades portuguesas, acedi e aceitei im im imediatamente e, e é nessas funções que estou. Desde dezembro passado. Para ser a verdade, do ponto de vista de infantil, nunca sonhei em ser nem bombeiro, nem, nem astronauta, nem nada dessas coisas, nem espião internacional. Tive sempre, curiosamente, um percurso escolar em que tive o direito como opção de curso. E, e portanto, nisso fui pouco pouco imaginativo, uh, não era tão igual às crianças, que normalmente têm sempre assim umas ambições mais estranhas e, e que normalmente nunca se concretizam. E o direito foi uma coisa que, que me tocou sempre, tirando um ponto determinado em que esteve veterinário, talvez tenha sido a única excentricidade da minha vida, mas isso por gostar de animais. Mas foi pouco tempo. Uh, e, portanto, o direito foi sempre e sempre tive um pendor. Para as disciplinas da área de letras, como se fazia na altura, que se Ciências e Letras, não é como agora. E portanto tive sempre um pendor para a área de letras, onde naturalmente entrava o direito, a própria filosofia, que também era outra área que eu gostava muito. Hum, genericamente sinto-me realizado, do ponto de vista, poder ter feito outras coisas que não fiz, mas não tenho essas preocupações que normalmente provocam algumas angústias, que é pensar podia ter feito outra coisa que não isto, provavelmente poderia ter sido advogado e talvez tivesse ganho mais, porque isto é um alerta para toda a gente, os salários na carreira diplomática, como na administração pública em geral, não são muito convidativos, e, e talvez tivesse ganho mais dinheiro, do ponto de vista material, se tivesse ficado advogado e tivesse ficado no escritório do meu patrono, como ele queria que, que acontecesse. Uh, mas não, não tenho essas angústias existenciais sobre o que é que poderia ter sido ou não e como é que poderia ter sido a minha vida se tivesse tomado outras opções na vida. Provavelmente no meu percurso uh, no meu percurso profissional poderia ter feito esta ou aquela opção, podia ter seguido um caminho mais fácil ou menos fácil, que não sei. Portanto, segui, uh, uh, segui o caminho que, que quis fazer. Acima de tudo. Uh, honestidade e o serviço, o serviço público, a partir do em que me tornei funcionário público. Eh, aliás, fizeram-me essa pergunta quando eu fiz a entrevista para a carreira diplomática, por é que eu concorria. Naturalmente, o desejo de viajar o desejo de conhecer outras gentes e outros, outros destinos naturalmente que estava ao serviço do país e o serviço público e, portanto, isso acabou por ser eh, um dos eh, princípios essenciais da minha ação. Uh, e penso que, que, tenha, que tenha valorizado esse aspecto, até para a boa relação que encontrei, que tive com a, as comunidades por um tempo passado, uh, reflitam precisamente esse ideal de serviço público. Do ponto de vista de instituições de solidariedade em Portugal, uh, tive, estive ligado a algumas, uh, uh, mas, uh, tive, mas uh, confesso que foi mais na diáspora. Aí sim foi a área onde tive maior uh, envolvimento uh, e maior uh, participação. Uh, participei praticamente em todos os movimentos e todas as associações que existiam, por exemplo, quando estive em França, uh, com quem mantenho ainda uma ligação particular, com quem mantenho ainda contacto. Uh, foi talvez mais aí nesse, nesse domínio em que participei mais do ponto de vista social. Ser português é um, é um estado de alma, portanto, é como é, é, é ter orgulho na sua história, ter orgulho no seu passado, ter orgulho no presente e ter é, otimismo em relação ao futuro. E, e sobretudo o ser português é sobretudo, a grande descontração que o povo português tem perante as dificuldades e a capacidade, apesar disso, de não ser tudo tão estudado e tão planeado como fazem outros, outros povos, mas consegue superar-se. O português tem dado provas ao longo da história, apesar de, por vezes, alguma imaginação, a recorrer a alguma imaginação, mas tem, capacidade, tem dado provas de superação das dificuldades que têm sido criadas. Às vezes depois não sabe fazer, não sabe bem como gerir a superação ou os resultados da superação, mas o português é um povo com grande capacidade imaginativa e capacidade de superação e dinamismo quando é colocado perante as adversidades, ou as dificuldades. E prova disso, grande exemplo disso, são os portugueses que emigraram esses foram capazes de demonstrar ao mundo essa capacidade de superação, porque eu imagino os portugueses dos anos 60, para não ir tão longe, mas estes mais recentes, que partiram nas condições difíceis que conhecemos, partiram para os destinos uh, europeus, principalmente para França. Estou a pensar nos de França, desconhecendo totalmente a língua. Uh, muitos deles vindo do, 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 sobretudo dos meios uh, uh, mais rurais. Uh, com fraca escolaridade e que foram capazes de superar. Uh, aliás, costumava dizer em França que todo o português da imigração é um caso de sucesso. O português em França é um caso de sucesso, não tem que ser muito rico, nem tem que ter feito grande fortuna. Mas superou-se, foi capaz de encontrar uh, um, meios de vida melhores do que aquele que o seu país lhe dava na conjuntura da época de grande atraso e pobreza em que se encontravam os, as regiões onde, onde viviam. Isto é um exemplo do que é ser português, que é superação, a capacidade de superação, de realização. Volto a insistir no mesmo, é a mensagem é a capacidade de superação, é que se superem sempre, que ultrapassem as adversidades e que sejam capazes de mostrar, como demonstraram as outras gerações anteriores, de facto o que é ser português, que é essa capacidade de superação, essa capacidade de realização perante as adversidades e perante as dificuldades. Que são colocadas. Portanto, é esse apelo que faço, é que os portugueses, e que mantenham também a unidade, lembro-me agora das associações e da capacidade dos portugueses de continuarem a construir juntos uh, e a mostrar juntos aos outros uh, aquilo que são e a sua força.